Barulhinho chato na suspensão, quer ser assertivo? Passa aqui comigo, quero passar o caso da SX Sport. Barulho bem aparente, já conseguimos ver nitidez de longe. Conforme o técnico fixa, vai sumir. Bora. Soltou? Faz sentido esse vídeo para vocês? Gente, diversos outros vídeos também com diagnóstico desses no nosso feed. Dá um pulinho lá, dá uma olhada e fica o convite. Loja de Novo Hamburgo. Quer ser assertivo no teu investimento? Manda mensagem, a gente tá aí para tirar todas as dúvidas.